Era uma vez uma borboleta e... Aninha, sua mamãe chegou. Então tá bom, tia. Aninha, coloque a touquinha na cabeça e o seu sapatinho, porque lá fora tá chovendo. Coloque a touquinha na cabeça porque lá fora tá E eu não sei se sua mãe trouxe guarda-chuva. Então tá bom, mas eu vou colocando, tá bom? Yippee. Então agora vamos. Deixa eu abrir esse guarda-chuva. E abrir. Nossa, Abri. eu nem sabia que tava essa chuva toda. Agora eu vou ter que pegar o ônibus. Chuva toda. Meu Deus do céu. Ainda Ainda bem que eu trouxe o guarda-chuva. Aí agora eu vou ter que ir de Uber. Porque a Aninha não pode tomar chuva, senão ela fica doente. Senão ela já fica doente. Ai, tá chegando, tá chegando. Meu Deus, você viu como tá uma chuva? Fica dentro do Pode ter guarda-chuva. entrado aqui debaixo. Eu não sabia que Desculpa, tava chovendo sabia tanto, que tava senão eu essa tinha pegado o chuva toda. Se eu guarda-chuva. soubesse, tinha trazido também o guarda-chuva. Só eu mesmo que esqueci as coisas. Mas eu só entrei mesmo por conta da Aninha. Aninha. Mãe. Mãe, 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 Oxe, Helena, o que você tá fazendo aqui? Nessa chuva. E filha, o que você tá fazendo aqui? Mãe, você esqueceu que eu dormi na casa da minha amiga? Não tá falando Então, da casa da minha eu liguei amiga? pra casa e o papai falou que você veio buscar a Aninha, então eu aproveitei e vim pra cá. Mas ainda bem que minha mãe emprestou a capa dela, porque tá uma chuva. Acabei de perceber que tava chovendo. Ainda bem que eu... Mas eu não levei muita chuva porque a gente veio de carro. É verdade, filha. Esqueci. Então pega a Aninha e vamos. Pega a Leninha e vamos. Tchau, professora. Filha. Ai, socorro. Eita. Como eu tava falando, vamos pegar o ônibus, porque esqueci de vir com o carro. Mas pelo visto o ônibus Tá bom, mãe. Vamos aproveitar até que ele já tá vindo e já vamos entrar dentro dele. Mãe. Vamos sim. Porque eu já tô... Eu também tô morrendo de frio. morrendo de frio. Agora já posso fechar esse guarda-chuva. Vamos sentar aqui. Olha, mãe, já chegou. Então vamos entrar já, né? Chegou. Filha, acho que tem um lugar aqui pra gente sentar. Bora sentar aqui? Sim, mamãe. Vamos sentar aqui. Eita, eu acho que já tem ninguém com soninho, hein? Ai, tá Acabamos de chegar, que bom. Então já, a gente já pode ir lá pra casa. Agora vamos entrar em casa. Filhas, vão lá em cima tomar um banho bem quentinho. Porque eu vou ficar aqui embaixo e também já vou lá tomar um banho. Depois vocês vão lá descansar um pouquinho. Tá bom então, mamãe. Tá bom, mãe. Oi, irmã, o que você tava fazendo? E por que você tá toda molhada? Você não percebeu, não, dona Lara, que eu acabei de chegar da chuva? Deixa eu lá tomar meu banho. Acabei de chegar da chuva, né? Nossa, que grossa, meu Deus. Nossa, Irmãzinha, se você quiser, já pode estar no banho, tá bom? Tá bom, irmã. Eu vou pegar esse daqui pro banho também. Então tá bom, irmã. Você vai se dar Aí eu acho que eu vou fazer um pouquinho aqui. Colocar o roupão. Tirar essa bota. Também vou tirar o chapéu. Acho que agora eu vou pôr uma máscara pra mim tomar banho. E prontinho, eu já acabei de colocar. Agora eu vou entrar no banho. Prontinho. Ai, filhos, eu tô com tantos horas que eu vou dormir um pouquinho com vocês. Ai, pode sim, papai. Deita bem que dá de me carne. Vou colocar a Heleninha aqui e vou deitar. Acabei de sair do banho, acho que eu vou ficar com eles um pouquinho. Ai, já todos já estão dormindo.